Um casal ele procura, vai querer ser atendido. Como é que é o tratamento? É os dois na mesma sessão, ou vem um, depois vem outro? Então, tem várias formas de atender casal. Geralmente, quando é para os dois receber a sessão tântrica, eu faço primeiro na mulher hum. e aí o parceiro dela assiste. E aí, depois que eu termino a sessão dela, aí eu começo nele. Aí tem a interação, ou com, ou com interação, ou sem interação. Se ela quiser ficar só assistindo, tudo bem. Mas a maioria quer participar, quer aprender. Hum. Então a maioria interage junto comigo. Primeiro começa, eles ficam observando e depois interagem junto. Aí eu vou mostrando, olha aqui. Aí a gente vai descobrindo, olha só, aqui no quadril, como ele tá reagindo bem, tá vendo? Lugares que nem ele, nem ela imaginavam, entendeu? Nos pés, nas pernas. É descoberto, a gente descobre juntos ali novos pontos, que nosso corpo todo, ele, ele é orgástico.